me celebra, Deus. I said, celebrate God. Eu disse, celebra Deus. I said, celebrate God. Aleluia. Aleluia. Senta nessa atmosfera. You may take your seats in the atmosphere. E começa a pensar do que será da tua vida de hoje em diante. Your life from today on. Hello? Hello. Okay, let them teach you in a few minutes. Deixa-me and then ensinar we go. Alguns minutos depois vamos. Hello? Hello. A arma, the weapon, que traz vitória, that brings victory, para o cristão, to the Christian, escreve aí, write, a arma, the weapon, que traz vitória, that brings victory, para o cristão, to the Christian. Hello? Hello. A arma, the weapon, que traz, that brings, vitória, victory, para o cristão, to the Christian. Abra comigo primeira de João. Open first book of John. Primeira de João. First book of John. Vamos todos para a Bíblia. Let us go to the Bible. God is good. Deus é bom. Primeira de João. First John. 5. 5. Versículo 4. Verse 4. A 5. Estamos five. Todos lá? Estamos todos no livro Primeira de João? Are we all in First John? Primeira de João 5. First John 5. Versículo 4, vou ler aqui na minha versão, diz assim. Says, ou melhor, vamos começar por 5:1 mesmo. Let us start from diz 5, todo 1. Aquele que crê que Jesus é o Cristo, é nascido de Deus. Todo aquele que crê que Jesus é o Cristo, é nascido de Deus. E todo aquele que ama ao que o gerou, também ama ao que dele é gerado. Não é possível amar ao filho sem amar ao pai. Without loving the father. Am I talking to you? Estou a falar consigo. Hello? Hello? Por isso eu costumo dizer aos casados. I say to the marriage. Não ame só o teu marido. Don't just love your husband. Ame os teus sogros. Love your in-laws. Hello? Hello? Essa mania de eu casei com o filho, não casei com ela. I didn't marry her. Oh, Emba. He's lying. Falei. I spoke. Queres viver bem com teu marido? Do you want to live well with your husband? Babar os sogros. You love your in-laws. Podem ser chato. They might be boring, but love them, pamper them. Não sou eu, está escrito. It is written. Quero ser feliz com tua you esposa. Want to be happy with your wife? Baba sogrinha. You pamper your com mother-in-law. Com sogrão. Baba. Pamper him. A mim vou requetela, miela, com mamã na branza. Just say, mom, I love you. Sabe, se você you know, entender a Bíblia, você vai ser um homem feliz. You'll be a happy man. Você vai ser um homem you'll be feliz. A happy man. Minha sogra é feiticeira. Oh, my in-law is a witch doctor. Who's the son? Minha sogra é feiticeira. Igual a quem? Ao filho. Just as the son. Costuma-se dizer, casa com they filho say, de Satanás, você vai se ver com seus sogros. Acabou. With your in-laws. Finish. Não, ele é diferente. No, he's different. Só são os pais. It's what? Just the parents. Oh, tu te fala o saco, Manalue. Was he born alone? Oh, pluca, o saco. He was born ficou alone. Ficou 9 meses on no ar, depois desceu. He was 9 months in the air, and then aí he came down. Contigo. And then he married you. I'm giving lessons. Estou a dar lições. Estou a dar lições aqui? I'm giving you lessons. Mas é uma lição à parte essa, hein? Por isso, antes de você casar, before you get married, diga ao fulano, mostra-me os teus pais. Guy, show me your parents. Antes de você ir para a pensão, before ir pensar. To the hotel and think. Hello?
Não é aí onde eu estou a ir, mas Deus está me levando para aí, não sei porquê. God is taking me there, I don't know why. Antes de você ir pensar. Before you go and think. Na pensão. In the guest house. Alô. Hello. Alô. Hello. Diz, me mostra os teus. Say, show me your parents. Então você analisa. So you analyze. Qual é a análise que você faz? Não é para dizer se são feiticeiros, se são isso aqui, não. É para você dizer o seguinte: não aguenta, cumba niguente. Will I bear it or not? Percebeu, né? Understood, right? Logo não aguente. When you can't bear it, toca o famba. You go. Siga lá, vai avançar, tá aguenta. Those ones who will bear it to come in. Na valoio, vá baulói. When they're getting shouted at, they just hit it. They just stay. I wear. Not you. Your mother. What does he think? Huh? If it was me, I would hit you. Hello. Hello. It's the Bible. It's not me. Pastor, você não conhece a minha sogra. Pastor, you don't know my mother. Quem te mandou se meter lá? Why did you get in there? É para eu conhecer, não preciso. Why would I know her? I don't need it. Ah, Deus não conhece a minha sogra. God doesn't know. Quem te mandou se meter lá? É para Deus conhecer. To go there? Por acaso pediu o teu cartão de visita? Did he ask for your business card? Aguenta. Bear it. Fui eu te peta. You're the one who's put yourself inside. Bear it. Só que não funciona certas orações que vocês fazem. That you do. Em nome de Jesus, Senhor, in the name of Jesus, Lord. Aquela minha sogra, ela é bisgoia, Senhor. Corta a língua dela. Cut your tongue, Lord. Deus não ouve esse tipo de oração. God will not hear these type of prayers. Estou ajudando alguém aqui. Am I helping someone here? Pararem de fazer orações inúteis. Useless prayers. Não critica ela. Don't criticize her. Você lhe apanhou ela na casa dela. You found her in a house. O filho dela que foi te apanhar. The son went and took you. Onde foi te apanhar? Wherever he found you. Você que devia analisar. You should analyze. Não aguenta? Do I bear it? Or I won't bear it? Não aguenta. If you don't bear it, coca o fam. You take yourself and go. Uya lava lomu ngata kuguenta we. Someone who bears it will come. Vai parar de andar a insultar pessoas. Estás aqui na igreja. Estás a insultar todo mundo. Everyone. Todo mundo. Deus não ouve esse tipo de oração. God doesn't hear those type of prayers. Você vai entender hoje porque você não tem vitórias em algumas áreas. Why you don't have victory in some areas. Qual é o tema que eu disse? What is the message title? Qual é o tema que eu disse? What is the title? O quê? A arma que dá vitória. The weapon that gives victory ao Christian. To the Christian. You get me. Peço para voltar a ler, por favor. Read again, please. 1 de João, capítulo 5, versículo 1, diz assim a palavra do Senhor. Todo aquele que crê que Jesus é o Cristo. Todo aquele que crê que Jesus é o Cristo é nascido de Deus. E todo aquele que ama ao que o gerou também ama ao que dele é nascido. Alô? Todo aquele que ama all of that who ao loves, que o gerou that who was também born ama also loves ao que dele é whoever has nascido. Been born of him. Yes. Percebeu, né? Understood, right? Ouviu lá, John? Did you hear it? Logo, você está aqui dentro. So you eu tive revelação. Inside, a você, irmã, eu you te vi a casar. Okay. I saw you getting married. Okay. Depois de você ter revelação, after you have that revelation, a casar com este irmão, marrying this brother, ou com essa irmã, or with this sister, antes de ir comunicar a revelação, you go and tell the revelation, pede para Deus te dar a revelação dos teus sogros. The revelation of your in-laws. Pacote completo. Complete package. Você tem que dizer, Senhor, me revelaste esse homem. Agora me revela quem? Os pais. The parents. O problema é que você só tem revelação dela. Revelation of her.
Watumbula saku inwana wa Davlos. Só que é bonita. But she's beautiful. Alô? Ah, porque me dá dinheiro. Because he gives é me money. Bom homem. He's é a good bom man. Homem. He's a good man. Mas o cordão umbilical. But the umbilical está ligado a uma caora bassa. It's connected to caora bassa. Onde sai a energia principal? Where there's the principal energy. É só parênteses aí. It's just a parenthesis. Go ahead, reading the Bible. Leia a Bíblia. Versículo 2. Nisto conhecemos que amamos os filhos de Deus. Quando amamos a Deus e guardamos os seus mandamentos. Alô? Nisto reconhecemos que amamos os filhos de quem? That we love os filhos. Os filhos. Avanavamani. Children of. We oranzangwana wama. Who do you love? What thou lose? Children of Satan. You'll find fight with your love. Se você ama os filhos de Deus, você guarda as palavras God, de Deus. The words of God. Se você ama os filhos de Satanás, você guarda as palavras Satan, do the words Satanás. Of Satan. Hello? Está a fazer sentido? Does it make sense? Está a fazer sentido? Does it make sense? Continue. Carry on. Versículo 3. Porque este é o amor de Deus, que guardemos os seus mandamentos, e os seus mandamentos não são pesados. 4. Porque todo que é nascido de Deus vence o mundo. E esta é a vitória que vence o mundo. Qual é? A nossa fé. Entendeu a nossa arma, né? Understood our weapon. Qual é? What is it? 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 Our faith. Celebrate Deus. Celebrate God. Agora você já teve a resposta do título, não é? The answer of the title. Volta a ler 4, por read favor. Read again 4, please. 4. Porque todo que é nascido de Deus vence o mundo. Todo que é nascido de quê? Everyone who has been born of faz God o quê? Does what? Overcomes. Sabe o que é o mundo? You know what the world é o Satanás. Is? It is Satan. Sabe o que é o mundo? You know what the world são is? As doenças. It is sickness. Sabe o que é o mundo? You know what the world is? É a pobreza. It's poverty. Sabe o que é o mundo? You know what the world is? É o ódio. It is hatred. A raiva. Rage. Revolta. Revolt. Andar a julgar o outro. Judging condenar others, o outro. Condemning sabe others. Que é o mundo? You know what the world é toda is? A vida maligna. Every evil life que não agrada a Deus. That doesn't please God. Hello? Hello? Fazer exclusão das pessoas. Exception of people. Tudo isso. All of that. É que chama o mundo. Is the world. Não vencemos o mundo. We don't overcome the world. Pela oração. By prayer. Mas é nos convertermos. But in converting se você é convertido if de Deus, you're converted of God, esse tipo de atitude não pode estar em você. Can't be in you. Não pode entrar em você. It can't enter in you. Hello? Hello? O ódio, the hatred, a raiva, rage, não pode fazer parte de você. Can't be part of you. Não gosto daquele ali. I don't like this one. Aquele não sempre fez mal. That one is always fez mal. Evil. Deixa did a pessoa. You evil? Leave the continua person. O teu caminho. Carry on your way. Hello? A Bíblia diz não pague o mal pelo mal. Don't repay evil for evil. Hello? Hello? Volta a repetir, por favor. Repeat, please. Numa outra versão. In another version. Nova tradução na linguagem de hoje. Versículo 4. Porque todo filho de Deus pode vencer o mundo. Assim com a nossa fé conseguimos a vitória sobre o mundo. Alô? Todo filho de Deus pode. Every child of God can. Alô? Hello? Quer dizer, é algo acessível para todo filho de quem? All de Deus. The children of God. Quer dizer o que it é filho means, de Deus? What does it mean to be a child of God? Se for a ler no 5:1 diz que todo says, aquele que crê em Deus torna-se filho de quem? Becomes de Deus. A child of God. Logo. Therefore, a vitória the victory não é para meros frequentadores is not de igreja. Just to churchgoers.
Se você está a orar, if you're praying, sem ter se convertido para Jesus, being converted to Jesus, então a tua fé, then your faith, não é baseado is not based naquele que te gerou, ou em Jesus, Jesus, mas baseado but based nas coisas on the things que você quer alcançar. That you want to reach, isso é um pecado. Your sin. Hello? Hello? Muitas das vezes cometemos times, pecados, nem nos apercebemos, estamos a cometer pecados. Acknowledge that we commit sin. E se ouves Deus a falar aqui no altar, here in the altar, está-te a dar uma chance, he's giving you a chance de você se converter to convert ainda hoje yourself today, e mudar a tua percepção and change your perception, e a tua maneira de ser, the way you a tua are, maneira de viver, the way you live, e a tua maneira de ver as coisas. The way you see things. Hello? Hello. A Bíblia diz que Deus renova a sua misericórdia de cada dia. Por quê? Why? A misericórdia de ontem não funciona para hoje. Doesn't work for today. Sabia que é errado julgar alguém em função do que fez ontem? According to what he did yesterday. Hello? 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 Vamos lá ler todos juntos. Let us read all together. Quatro. Four, todos juntos. All together. Um, dois, três. Leia para a tua própria percepção. Read for your own perception. Cinco. Five. Percebeu? Understood. Quem que vence o mundo? Who aquele the que world, crê the one who que Jesus, that Jesus é filho is the son de Deus. Of God. Todo cristão every Christian que não tem fé that has no faith em Jesus, in Jesus, de Jesus, of Jesus, não tem como doesn't have vencer a way of overcoming os obstáculos the obstacles da vida. Of life. No matter não importa the amount of prayer a quantidade de oração you do, que você faz. If you don't believe se você não crê in Jesus, em Jesus, your problem o seu problema cannot be solved não pode ser resolvido at all. Definitivamente. Am I talking to you? Estou a falar consigo? It's why you need to preserve yourself. Tem que preservar-se. For hearing wrongs para ouvir coisas erradas around you, à sua volta, and hear only e ouvir somente what comes from the altar o que vem of God. Do altar de Deus. Why? Porque your faith a sua fé will grow. Vai crescer. And the more your faith e quanto grows, mais a sua fé cresce, the more change happens in mais your life. Mudança acontece na sua vida. No faith. Sem fé, no God. Não há Deus. No God. Sem Deus, no change. Não há mudanças. Need to know that. Você precisa de saber disso. E vir à igreja. You come to church. Sentar. Sit. Cantar. Sing. Saltar. Jump. Ofertar. Give offerings. It's not enough. Não é suficiente. You need to believe. Você precisa crer. You need to believe. Você precisa crer. You can receive prophecy. Você pode receber a profecia from God. De Deus. But this prophecy mas esta profecia will never materialize não in your vai life se materializar na sua if vida you don't believe. Se você não acredita. Some of you, alguns de vocês, you are the killer vocês são of your own prophecy. Da sua própria profecia. Prophecy a profecia is a promise of é uma God promessa de Deus to you. Para si. Is why when é I announce the prophecy, quando eu anuncio a profecia, I'm telling God opinion a opinião de about Deus you sobre si. For this to happen, para isto acontecer, you need to believe você precisa crer in him. Nele. Você tem que crer que essa profecia you need to that vem de Deus comes from para God mim. To me. E a partir daquele momento, and from that moment viva on, a tua vida live your life em função according desta profecia, to that prophecy, guardando a palavra de the word of God. Se você não guarda a palavra, if you don't keep the também word, não tem como a tua fé no way your faith ser constante. Can be constant. Antes, pelo contrário, in the contrary, ser epiléptica. It will be epileptic. Porque uma hora você crê, uma hora você não crê. The other time you don't hora believe. Você crê, sometimes you uma hora você não crê. The other you don't believe. Alô? Hello? Porque a palavra de Deus em você in you não está enraizada. Is not enrooted.
Alô? Amém. Alô? Amém. Uhum. Alguém diga glória a Deus? Someone say glory be to God. Tudo que o homem faz, all that man does, sem fé, with no faith, é pecado. Is sin. Se você está vindo à igreja, if you're coming to church, sem fé, with no faith, é pecado. It is sinful. Se você está a orar, if you're praying, sem fé, with no faith, é pecado. It is a sin. Se você está a dar, if you're giving, sem fé, without faith, é pecado. It is sin. Por isso muitas das vezes, that is why many times, damos no altar, we give in the altar, e as nossas finanças são fechadas, and our finances are closed, e a gente se pergunta, and we ask ourselves, mas eu dei, but I gave, como é que as portas estão fechadas? How can the doors be closed? Você deu, you gave, sem fé, without faith, a tua oferta, your offering, foi recebida pelos homens, by men, e não por Deus, and not by God. Uh-huh. Hello? Hello. Diga ao teu irmão, quando oras, neighbor, when you pray, sem fé, without faith, a tua oração, your prayer, é ouvida, is heard, pelas pessoas, by people, em volta de você, around you, mas Deus, but God, não ouve, didn't hear. Hello? Hello? Mateus 17. Matthew 17. Mateus 17. Matthew 17. Mateus 17. Matthew 17. Rapidamente. Mateus capítulo 17. 17. 17. Versículo 20. Verse 20. Mateus capítulo 17, versículo 20. Uh-huh. E Jesus lhes disse: por causa da vossa pequena fé, porque em verdade vos digo que se tiverdes a fé como um grão de mostarda, direis a este monte: passa daqui para colá, e há de se passar, e nada vos será impossível. Nada vos será nothing impossível. Will be impossible. Não, for trata-se you. Dos próprios discípulos. The disciples themselves foram libertar, they went to não deliver, conseguiram libertar they demônios de alguém. Demons from someone. Ficaram horas they e horas hours and hours a orar praying para libertar to deliver, e não estavam a conseguir. But they couldn't. E Jesus apareceu. And Jesus came. E disseram: mestre, and they said, Master, aliás, Jesus expulsou o demônio. Jesus cast out the demon, e eles perguntaram: mestre, and they asked him, Master, como é que o senhor fez isso? How did you do that? Como é que nós não conseguimos? How come we couldn't do it? E Jesus disse: and Jesus said, se tiverdes a fé if you have a do faith, tamanho do grão da mostarda, the size of a mustard, direis a este monte: to this mountain, saia daqui. Move from e lança-te no mar and throw yourself e o monte to the vai obedecer. And the mount will obey. Jesus disse uma coisa importante: por causa da vossa fé. Said, because of your faith, pouca fé. Your little faith. Hello? O homem adquire man acquires as coisas things em função da fé according to his faith que tem. That he has. Hello? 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 E a fé and the faith aumenta increase em função da comunhão, according to the communion, da entrega, of the giving, da devoção, of the devotion, do amor, of the love que a pessoa tem, the person has, na palavra de Deus, in the word of God. The more you read, quanto mais você your lê Bible, a sua Bíblia, with passion, com paixão, with love, com amor, is the more your faith grows. Quanto mais a sua fé cresce. If you just read your Bible, se você somente lê a Bíblia, by reading, por ler, your faith will never grow. A sua fé não vai crescer. Because you'll see the porque Bible você verá a Bíblia has a story como uma história. Hello? Hello? Leia a Bíblia. Read the Bible. Atentamente. Attentively. E repete-a. And repeat it várias vezes. Many times. O mesmo versículo. The same não verse. Queira correr. Don't want to run. Até alguma coisa until sair da Bíblia comes out from entrar the Bible em você. And enters in you. Oh my God. Oh meu Deus. Andalama sote andalama suya. Você ler a Bíblia. You read the Bible. Sentado. You sit. E de repente algo entrar em você. Something você começar you. A orar. You start praying. Algo te impulsionar a orar. Will push naquele you to momento pray. Quer dizer que a tua fé está sendo o quê? Elevada. Lifted. Oh, você não entendeu. Alguns de vocês lê a Bíblia e apanha sono. Some of you read the Bible and you fall asleep. Pergunta ao teu irmão qual ask foi neighbor, a última vez que você leu a Bíblia. When was the last time you read the Bible? Pergunta a ask him.
Mas até há um esquembo. But he says it's all Jesus. Esquembo. Is it Jesus or spirits? Pergunta ao teu irmão. Ask your neighbor. Há quanto tempo você não lê a Bíblia? For how long haven't you read the Bible? Disse o quê? What did he say? Disse o quê? What did he say? Olha essa Bíblia que teu irmão tem. Look at the Bible that your neighbor Olha has. Olha essa Bíblia que teu irmão tem. Look at the Bible that your neighbor has. Limpou poeira agora que vinha para a igreja. He just cleaned the dust right now that he came to church. Está dizendo o quê? Tenho fé. He's saying that I have faith in the name of Jesus. It's going to be right. You are lying. Surely. Certamente. Você vai cair na decepção. You'll fall in disappointment. A Bíblia diz uma coisa, diz, a fé vem pelo ouvir, ouvir e ouvir a palavra de Deus. Quer dizer, vem por ler várias vezes sem conta. Without count. Alguns de vocês querem acabar essa Bíblia aqui. You want to finish this Bible in one day. Alô? Você pega a Bíblia, Mateus. The Bible, Matthew. Não. You read. Como depois começa a dizer, puxa, saying, Maria well, era uma grande mulher, puxa. Mary was a great que woman. Bom. Mauaco. Mauaco. Você não sabe o que you don't Maria know recebeu, você também pode Mary, receber. What Mary received, you can also receive. Se você receber o que If Maria you receive recebeu, what Mary received, não vais ter mioma. You won't have fibroids. Se você receber o que Maria recebeu, não vai ficar tumbu rumbu de repente sem saber you o que comeu. Have fat. Se você receber o que Maria recebeu, received, você não vai ficar you com esterilidade. Be Se você receber o que Maria recebeu, você received, não vai ficar sem fazer filhos. Have Se você children. Receber o que Maria recebeu, received, não vai estar tua barriga toda hora. Estão a circular coisas. Vieram para aqui, agora depois subiram para aqui, agora they estão a descer. Here, você there. É campo de basquete? Are you a basketball field? Estão a girar as coisas dentro de você. Things are turning inside Porque of apesar you. De você ter lido a Bíblia, you read the Bible, você leu como uma you read it história. As if it was a story. Maria recebeu o Espírito de Deus. The Spirit of God. Se você crer, And if, também if you pode believe, estar you can also cheio do Espírito de Deus. With the Spirit of God. Ali onde fala da Maria, where they speak about quer Mary, dizer, it means, se até Maria, even Mary, sendo carne e osso, being igual flesh a and nós, bones, like us, Jesus lhe visitou, Jesus visited também her, pode visitar then he can also a você. Visit you. Am I talking to you? Estou a falar consigo. Am I talking to you? Estou a falar convosco. Por isso eu me dizer os meus discípulos. So I say my disciples. Procura um personagem na Bíblia. Seek for a identifica in the Bible. Identify yourself. Meditate. Mas. But. Tem que ser uma meditação. Needs to be a meditation. Enquanto teu coração está limpo. While your heart is clean. Sem ódio. No hatred. Sem raiva. No rage. Sem rancor. No sem rage. Revenge. No revenge. Por que que eu estou a dizer nunca Why ande I atrás saying, de alguém ofendido? Don't walk with someone who's offended. Porque se abre a Bíblia Because essa pessoa if opens ofendida, the Bible, that offended person, o que está a ensinar what they're teaching é morte. You is death. A Bíblia the Bible é um livro que mata is a book that e dá vida. And gives life. Ah, não, mas a pessoa lê a Bíblia, senta Bible, comigo, me instrui a Bíblia. Antes de destruir a Bíblia, Before he instructs you the Bible, o coração desta pessoa the como heart está? Of this person, how is it? Alô? O coração dessa pessoa como está? The heart of this person, how is Não it? Se importe com a boa leitura bíblica que a pessoa tem, mas com o estado has, do seu coração. Of his heart. Há pouco tempo acabou te dizendo histórias aí. Stories. Me pisaram, não sei crushed, que was on, me fizeram mal, this and that. Mas they é um dever, evil, but quando see, eu morrer, há um pagar, não sei que. E depois está a abrir a Bíblia. And then he's opening Agora the Bible. Vamos abrir a Bíblia. Now let's open the Bible. Assim diz o Senhor. Thou Pergunta essa pessoa, Lord, qual é esse Senhor? The person, which Lord? Alguém que acabou de falar mal de alguém. Someone spoke evil of someone. Está a dizer, vamos orar. Você saying, está a querer concordar com essa oração. You want to agree with this está prayer. Morto você. You are dead. Não é oração isso. There's no prayer. Isso chama-se invocação de espírito de feitiçaria. Witchcraft spirits. Não?
Eu não posso andar a falar mal de alguém. Depois chegar aqui e dizer, assim diz o Senhor. Thou said the Lord. Que Senhor que está em mim? Which Lord is inside of me? Que Senhor que estará em mim? Which Lord will be inside of me? Alô? Hello? Alô? Hello? Diz, se tiveres a fé you have the do faith, tamanho do grau da mostarda, size of direis a este monte, you will say to levanta-te this mountain, daqui, raise from e here, sai daqui, and go. E o monte sai. And the mountain monte will go. Que é? É todo tipo de mal que você está enfrentando. Every sort of evil that you are going through. Leia a Bíblia. Read the Bible. Não é para decoração isto aqui. It's not to memorize. Não é para decoração. It is not to memorize. Algumas pessoas quando saem para lá fora colocam a Bíblia e dizem é proteção. It's protection. É proteção. It is protection. Sabe o que vai acontecer? You know what's going to happen? Vão partir os teus pés. They'll break your e a tua carteira ser salva para ser roubada por alguém. And be stolen by someone. Alguns de vocês já abrem a Bíblia. Some of you open the Bible. Como é que chama? Na tua cabeceira abriste uma lá. On your stool, you open one there. Abriste outra do outro you lado. Open another on the other side. Abriste uma atrás dos teus pés. Some a outra está embaixo da your cama. Feet. The other one is under the bed. Satana logo Satan wants to hit you in that day. Chica, fala Bible, he comes, closes the Bible. Shirumama demone, ma fala Bible nguanyan. They close Gama any other Bible. Shangamela and then they hit you. Para te mostrar que você não presta para to nada. Show that you are worth você nothing. Quando acorda, when you wake up, vão puxar meu pé. Oh, they're pulling my leg. Nem sei quem é. I don't know who it is. Te deram de comer. Te deram de comer para você não come they a Bíblia. They fed you because you don't eat the Bible. Alô? Hello? Diga ao teu irmão, te dão de comer à noite. They feed you at night. Porque você não come a Bíblia. Because you don't eat the Bible. Come a palavra de Deus. Eat the word of God. Quando você estiver sácio. When you're full, não haverá demônio que vai te dar de comer à noite. There will be no demon that is going to feed you at night. Acordei, estava a dar comida. I woke up, they were giving you food. You start spitting. You start spitting, come out. What they gave you is in the spirit. Olha, vai notar que você look no físico, you will see é magrinho, in the physic, you're spirit, slim. In the spirit, you're fat. Tambor está em todo lugar. Gordura, gente, você. Fat everywhere. É anêmico no espírito porque you're não come. Anemic in the spirit because you don't eat. Enquanto você está andando assim, while o teu espírito está assim. Here, your spirit is like that. Por isso que você adianta e o teu espírito fica atrás. That is why you mas go forward sim, and your spirit não, is behind. Não, não, não. Help me, help me. O nosso espírito alimenta-se da palavra. Is fed. A fé não é para a the carne. Faith is a not fé for the para flesh. O quê? O espírito. Faith is for the spirit. É o espírito que crê. It's the spirit a carne that não crê. The flesh doesn't believe. A carne quer dizer o quê? The flesh a consciência means humana. Your conscience, your human o intelecto humano. Your human intellect, a ciência. The science. Por isso não vem toda pessoa that is why everyone estudou who studied ou conhece bem a ciência or knows well não the science, crê em Deus. Doesn't believe in God. Tem dificuldades em crer em Deus. Has difficulties in believing God. Am I talking to you? Estou a falar consigo? Se tiveres a fé do if tamanho do grau de quê? Da mostarda. The size of a mustard seed. Qual é a arma que traz is the weapon that vitória para o crente? Victory to the believer. A fé em quem? Is the faith em Jesus. In Jesus. Pergunta ao irmão, quer vitória? Ask your neighbor, you want victory? Crê em Jesus. Believe ele quer crer em Jesus. Do you want to believe in Jesus? Limpa o teu coração. Clean your heart. E leia a palavra de Deus. And read the word of God. Dia e noite. Day and night. Várias vezes. Many times. Toda hora no WhatsApp. All the time on WhatsApp. Vídeo engraçado. Funny video. You laugh. You laugh. Some of the demons are going to scream in your mouth. The demons are going to laugh at you at night. Não haver vídeos engraçados. Carry on seeing funny videos. Vão engraçar a tua vida, espera. You'll make your life funny. É engraçado. It's funny. Hello. Primeira coisa que você acorda. First thing that you telephone. Wake up to is your phone. Queen. Facebook. Facebook. Viu essa pessoa? Have you seen this person? É a maneira de dançar. Way of dancing. Acorda. Wake up.
Leia a Bíblia. Read the Bible. Você vai para o serviço às 7. You go to work at 7. Acorda mais cedo. Wake up earlier. 5 horas. 5 o'clock. Antes de chuchar os dentes. Before you brush your teeth. Dobra o teu joelho. Kneel down. Abra a Bíblia. Open the Bible. Faça uma oração simples. Make a simple prayer. Senhor, Lord, estou para meditar. I'm about to meditate. Na tua palavra. On your word. Dê-me um entendimento. Give me understanding. Você começa a abrir. You start opening. Lê. And you read. Apanha um pouquinho de sono. You fall asleep. Você lê a bit. Voz alta. You read it out loud. Voz alta. Out loud. Fala. Speak it. Fala. Say it. Fala. Speak it. Fala. Speak it. Depois fecha os teus olhos. And then you close your eyes. Repete os mesmos you repeat versículos the same verses. Na tua oração. In your prayer. Personaliza. Personalize é uma questão de tempo. It is a matter of time. O teu corpo vai começar a habituar. Your body will start getting used to it. You have to need to wake up at 5:30. Não para ir para manjar casa, mas acordar às 5:30. You wake up at 5:30 to meditate. Eu fico às 5:30, tá falando. Wake 5:30 and then you go to Nel Spirit. Fico 4 horas, ué. Eu corro até Nel Spirit. Because you like Nel Spirit. Tá danyama. To go and eat meat. O gamo amba nyama usiku ni lata. And then you become meat for Satan at night. Damos prioridades. We give priorities. A coisas que nos matam. To things that kill us. E deixamos para trás then we leave behind as coisas que nos constroem. The things that build por isso us. Que estamos a viver that como is estamos why a viver we are living hoje. The way we are living today. Cheio de ânsia. Full of ódio, anxious, hatred, rage, raiva. Grudges. Eu já não sei. I don't know. Eu fui à igreja. I went Estou to church. Esperança. I'm in divine hope. Já há 6 anos. For 6 years. Não está a acontecer nada. But nothing happens. Porque você também não faz nada. Because you also do nothing. Deus, irmão, se não está a Tell acontecer neighbor, nada. If nothing is happening. Porque você também não faz nada. Because you also do nothing. Hello? Hello. Repito o que eu disse no início. I repeat what I said in the beginning. Jesus não quer que a gente adiante a oferta, want us to the offering, mas quer que adiante a nós to advance mesmo. Ourselves. Am I talking to you? Estou a falar consigo? Hey, pastor, já me tocou várias vezes, many times, mas não sei porquê. But I don't know até why. Já me disse de ter He's A, B, C, D, mas that, não estou a ter. But I don't have Acho it. Que ele é falso. I think it's false. O falso é você. You're the false. Porque os outros têm. The others have. Você não tem porquê. And you don't have why. Você não crê. Because you don't Você believe. É um vazio. You're empty. Não costuma ver testemunhos de pessoas que vêm para aqui. Don't you see people's testimonies that come here? Nós não tínhamos bebê, fomos onde fomos. We didn't have baby, we went where Depois we quando vemos aqui, but pastor. Then we came here, the pastor. Disse sexta-feira é teu Friday dia. Is your day. E a pessoa pensou que vai receber dinheiro enquanto vem de receber bebê. Did receive a baby. Quando menos se apercebeu, já tem o quê? When least expected, já tinha bebê. Não viu esse testemunho? Didn't you hear that testimony? Pergunta ao teu irmão, vai chegar quando o seu? Where will yours come to? Diz o quê? What did he say? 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 Se crer. If you believe. Deixa ódio, deixa. Leave the hatred, leave it. É, pastor. Oh, eu tive um casamento. My husband, minha sogra marriage. Me mandou embora, me riu, porque eu não faço filho, pastor. E depois? Até me gozou, diz, estou a comer arroz Even de borda, enquanto não nasce. E depois? And then, de fato, ela tinha razão, é arroz she was dela. Right. It's her rice. Preocupa-te com quem? Contigo. Worry about yourself. Contigo. Worry about yourself. You know, we get worried about things that are not concerned to us. You are hiding. You have hatred. Because now you found someone. Então, queres mostrar que você you também want faz to show filho that you can also have para children. Para vingar-se daquela sograria ali. To have revenge não of vai the other bebê. In-laws. Não you will vai not have a baby. Bebê. You will not have a baby. O máximo que você pode ter you can have é mioma triplo. Is fibroids triple. É o que você vai ter. Is what you will have. Hello? Hello? Não quer as coisas de Deus. Don't want things of para God. Para se vingar do teu irmão. To revenge your brother. Nunca. Never. Diga teu irmão, não quer as Tell coisas neighbor, de Deus. Don't want the things of God. Para se vingar. To revenge. Porque isso revela. Because that reveals. A ausência de fé. The lack of faith. Hello? Alguém que a fé já cresceu um pouquinho? Someone whose faith has grown a bit. Lucas 17. Luke 17. Último versículo. Last verse. Lucas 17.
Luke 17. Hoje é grande dia. Today is a great day. Eu disse hoje é grande dia. I said today is a great day. Eu disse hoje é grande dia. I said today is a great day. Lucas 17, versículo Luke 17, 6. Verse 6. Diz assim a palavra do Senhor. E disse o Senhor: se tivesses fé como um grão de mostarda, dirias a esta amoeira, perdão, dirias a esta amoreira: desarraiga-te daqui e planta-te no mar, e ela vos obedeceria. Quer dizer, means a fé, the faith, é uma arma, is a weapon de mudanças, of change. Se quer que haja mudanças, if you want change, na tua vida, in your life, you need to believe. Você precisa crer. Sem fé, without faith, tua vida não muda. Your life won't diz, change. Se tiveres a fé, so if you have faith, do tamanho do grau da like mostarda, a grain of a mustard seed, direis a esta amoreira, you can say to this mulberry tree, desarraiga-te daqui, uprooted, e planta-te em outro lugar. Plant in the seed. Quer dizer, se você tiver fé, so if you have faith, tudo que o Satanás plantou na tua Satan vida, has planted in your life, você vai arrancar em nome de Jesus. You will take it out in the name of Jesus. E hoje é mesmo para arrancarmos o que o Satanás plantou em você. O que ele plantou via sonho, dreams, via relações do passado, via medo, fear, via receio, resent, via ódio, hatred, via amizades erradas, wrong via locais errados onde você foi, to, é arrancado pela fé. É arrancado pela fé. É arrancado pela fé. É arrancado pela fé. Sem fé, without faith, é que nem um soldado, it's like a soldier, que vai à guerra, that goes to war, sem arma, with no weapon, só põe o uniforme, só. He just wear the uniform. Os outros têm bazuca, the others have bazooka. Você só está aí, só. You're just there. O que vai acontecer contigo? What will happen to you? Vai acontecer contigo? What will happen to you? Vou dar. They'll kill you. Por isso você ora, vai para casa maus sonhos. That's why you pray, you go home and you have bad dreams. Você dá a tua oferta, you give your offering, vai para casa financeiramente. Tudo estragado. Everything destroyed. Dá o teu dízimo. You give your tithe. Vai para o teu negócio. You go to your business. Close. Ora. You pray. Não acontece. And nada. Nothing happens. Porque oram sem fé. Because you pray fé. Without faith. Se você orou. If you've prayed. Nada aconteceu. And nothing happened. Não condena ninguém. Don't condemn anyone. Isso reflete. That reflects. Que você tem pouca fé. That you have little faith. Pouca fé quer dizer. Little faith a ausência means da palavra de Deus. The lack of the a word of God. Ausência de temor a the Deus. The absence of fear of God. Ausência de devoção. The absence of devotion to God. A ausência de the paixão of pela palavra for the word de Deus. Of God. Quando você tem paixão. When you have passion. Você tem temor. You have fear. Você tem amor. You have love. Você tem uma devoção. You have devotion. Quando você diz Satanás, when you say sai daqui, come out of here, ele corre logo. He runs. Some da tua frente. He disappears from your face. Mas você não tem devoção desta palavra. You don't have devotion você of this não word. Tem amor desta you don't palavra. Have love você of nem word. Guarda esta you don't palavra. Even keep this word. Mas quer dizer Satanás, but you say Satan, sai daqui. Satan will say, who are you? Humanway. Who are you? É o que aconteceu com os filhos de Estevão. What happened to the sons of Esteban? Tentaram expulsar demônios. They tried to cast demônios out. Demônios disseram, quem são vocês? But they said, who are you? Paulo nós conhecemos. Paul we know. Jesus. Jesus. Nós conhecemos. We know. Quem são vocês? Who are you? A Bíblia diz que os demônios rasgaram aqueles dois rapazes. Those two boys. Saíram daí nus. They were there naked. E ofendidos. And offended. E a nudez de hoje. And the é o que está acontecendo contigo. Is what is happening to you. Má vida. Bad life. Má linguagem. Bad language, mau comportamento, wrong é behavior. Que você está a ter. It is the nakedness é that vergonha. You're having now. It is the shame. Hello? Hello? É vergonha. It is the shame. Você ora, mas está doente. You pray, but you're sick. Ora, mas é atacado por you demônios pray, but you're attacked by demons all the time. Ora, mas toda hora vai sobre nem, vai sobre tio, vai sobre tio, vai sobre you are empty. Você empty. Está vazio, empty. Vazio, empty. Vazio. E hoje você tem que se encher em nome de Jesus. Be filled in the name of Jesus. Diga, encha-me, Senhor. Say, fill me, Lord. Essa palavra é para ti? This word, is it for you? Esta é para ti? Is this word for you? Receba, então. Receive it, then. Aceite. Accept.
Que alguns vocês podem dizer recebe, mas no fundo alguma coisa está a dizer, Quando você aceitar essa palavra no teu coração, vai notar o que vai acontecer contigo. Vai notar o que vai acontecer consigo. Tudo que o Satanás plantou em você. Satan has planted inside of you. Pela fé. By faith. Em Jesus. In Jesus. É arrancado. Is ripped out. Eu disse é arrancado. I said it is ripped out. Eu disse é arrancado. It is ripped out. Oh my God. Não é pela fé no dinheiro. It's not by faith in money. No. Não é pela fé na bondade das pessoas. Faith in the goodness of people. É pela fé de, em quem? For the faith in God. Pela fé em quem? It is by the faith in pela God. Fé em quem? By the faith in God. Celebra Deus. Celebrate God. E agradeça a Deus. And thank him. Agradeça a Deus. Thank God. Father, bless your word. Pai, abençoa a sua palavra. Obrigada, Jesus. For all you have done. Por tudo que fez. In our midst. No nosso meio. Thank you for your word. Obrigada pela sua palavra. That transform, que transforma, heal, cura, save, salva, and delivered. E liberta. Thank you, Jesus. Obrigado, Jesus. Thank you, Jesus. Obrigado, Jesus. Diga obrigado, Senhor, pela Say, tua palavra. Say thank you, Lord, for your word. A minha fé está levantada. My faith is lifted. A minha fé está exaltada. My faith is exalted. Obrigado, Senhor. Thank you, Lord. Pela tua palavra. For your word. É obrigado, Senhor. Say thank you, Lord. Pelas tuas recomendações. For your recommendations. Meu Deus. My God. Comprometo-me. I commit myself. A executá-los. To do them. Para a glória. For the glory. Do Deus Pai. Of God the Father. Deus Filho. God the Son. Deus Espírito Santo. And God's Holy Spirit. É o nome de Jesus. In the name of Jesus. Celebrate. Celebrate him.